the drummer get wicked. Boas, pessoal, daqui até agora o novozinho, pessoal, testa o novozinho de, pessoal, PC novo. É verdade, vocês devem estar aí vendo o título, qualquer coisa assim, PC novo assim. Desde já, peço desculpa se eu tremei muito, é que isto fazer tripé não é propriamente para mim, pá, vou aqui até ao espelho só para ver se está a dar fixe. Está a dar fixe, estão a apanhar a minha cara, é o que interessa. Pessoal, já tenho PC novo, vocês bem se lembram, eu usei esta caixinha, eu fiz unboxing desta torre, quero dizer, desta aqui, da Dropper, aí no canal. E eu aqui dentro tenho todas as coisas que comprei do computador, mas, quer dizer, algumas caixas estão dentro de outras, por isso eu vou só mostrar assim mais ou menos o essencial. As specs do PC desde já vão estar na descrição, pessoal. Prontos, é assim, para iniciar, deixa-me só ver se consigo pegar aqui na pegazinha, está aqui. Para iniciar temos aqui a nossa motherboard, que é uma Republic of Gamers da ASUS, né? Rampage 4, que veio com Assassin's Creed, que ó, está aqui, e aqui está ali em baixo, mas eu não vou mostrar. Veio com Assassin's Creed Black Flag. Prontos, é uma grande motherboard, sem dúvida alguma, pessoal, mesmo potente, sem dúvida, basta vocês pesquisarem, eu não vou fazer review na motherboard, não é? Tenho aqui, eu próprio tenho um comando para fazer overclock, ela, etc, pá. Pronto, pessoal, é uma excelente motherboard, sem dúvida alguma que é uma excelente motherboard. Depois, tenho aqui uma coolerzinha do CPU, que foi da Bench, foi a equipa Bench, os reviews Bench que me conseguiram arranjar, e esse coolerzinho para o CPU, que é um Nemesis. Muito bom, sem dúvida alguma. Depois, temos a nossa fonte de alimentação, que é uma fonte, sem dúvida, potente. É uma Corsair AX860. Ela é mesmo muito boa, pessoal, ainda para mais é platina. Foi considerada 18 Plus Platinum. Ou seja, é muito bom. Temos aqui o nosso disco SSD, simplesmente para os melhores programas e para o Windows, para correr mais rápido. Para quem não sabe, se meterem num SSD é muito melhor. De 120 GB, pronto, porque são bastante caros estes. Só para terem uma noção, um disco destes aqui, 120 GB, custa 80€, e um de 1 TB sem ser SSD custa 83€, pronto, só para terem uma noção. Prontos. Depois temos aqui a minha gráfica, que sem dúvida alguma é das melhores coisinhas que eu tenho. Uma GTX 780, pessoal, já pronta para o Windows 8, que é o que eu estou a usar. Overclock Edition, tem 3 GB de DDR5, de GDDR5, quero dizer. E pessoal, ela é mesmo muito boa, traz duas ventoinhas com ela, que vocês podem ver aqui. Sem dúvida que é uma gráfica espetacular mesmo. GTX 780 para mim é mesmo, está mesmo beast. Ou seja, eu já mostrei este vídeo, vou mostrar, pessoal, testar o PC. Isso, a minha caixa é esta. E acho que já não tenho aqui mais nada assim de interesse, para não? Nem é. Pronto, isto aqui é um wireless só, mas nada. Pronto, isto aqui é um setupzinho, como ele está agora, olhem para isto. Eu tenho duas secretárias, tenho esta aqui e aquela. Meu setup agora está assim, a minha cama assim aqui, bonita. Pronto, o meu setup é tipo este. Também tenho aqui muitas coisas que coloco neste quadro, como vocês estão a ver, né? Prontos, mas setup é tipo este, deixem-me só pegar melhor na câmera agora. Assim, prontos, é assim. Aqui temos o nosso bicho. Olhem só para o tamanho disto, não, a sério. Vocês podem comparar com o monitor, ele é praticamente dois monitores, quase. É mesmo enorme, pessoal, a sério, isto é mesmo fucking grande. Eu tenho-o desligado porque eu quero-vos mostrar ele iniciar, porque ele é bastante rápido. E mal inicia eu posso fazer logo o que quiser, ligar logo um jogo, etc, prontos. Pá, temos aqui o nosso setupzinho, ali os apontamentos para os vídeos e tal, já sabem, já está tudo ligado. Aqui temos uma pen do wireless, que eu não tenho cabo para o quarto. Mas já, pessoal, ele está puta de PC mesmo, olha para isto. Está grande PC. Mas pronto, vamos iniciá-lo. Para iniciá-lo, este botãozinho aqui, vai. Aí está, mano, já. Vai ligar para todos os lados. Liga logo aqui umas luzinhas, que é as ventoinhas. Tem ali mais uma verde e tem ali outra vermelha atrás, que não dá para ver muito bem, mas pronto, aqui, ó. A ligar, prontos. Ele, como eu tenho os dois monitores, ele primeiro inicia no monitor que não deve, que é tipo no segundo, lá, no segundo monitor. Prontos, ele começa a iniciar, o Windows 8.1, estão a ver, pessoal, ele é bastante rápido a iniciar, vocês, a sério. Eu passo-me porque não tem nada a ver com o meu computador antigo, isto, pessoal, a sério. Sem dúvida alguma, ele é muito mais rápido e sem dúvida que foi uma boa compra. Desde já também, pessoal, o preço dele, no total, pessoal, foram 1989€, por isso é assim. PC custou tipo 2000€, pronto, agora já está ligado, estão a ver? Já está ligado. E o que eu mais gosto disto é que, tipo, ele já está ligado, eu já chego aqui e já posso fazer o que eu quiser. Olha, por exemplo, cheguei aqui, vamos ao YouTube, ó. YouTube aberto, meu canal. Já estou no meu canal, estão a ver, pessoal? Isto extremamente rápido, eu acabei de ligar, vocês viram, pessoal, extremamente fixe. Por exemplo, vamos ao Facebook assim muito rápido. Ó, o Inscar não iniciou, eu já posso estar aqui no Facebook, abrir as gajas e isso, estão a ver? É mesmo muito fixe, pessoal, sem dúvida alguma, o PC, muito rápido. Curtindo a minha imagem já agora, eu gosto de meter imagens de cidades, acho que está extremamente fixe esta imagem. Mas pronto, pessoal,
neste PC. É para anunciar que tenho um PC novo. O preço dele foi de 2000€, pessoal. Foi um PC bastante caro, mas eu acho que funciona bem. Para o preço que está, para o preço que foi, pessoal, 5 estrelas. E eu vou-vos demonstrar algumas das coisas. Deixem-me só sentar. Vou-vos demonstrar então o poder que este PC tem, sem ser a gravar. Depois a gravar vocês vão ver no canal. Bem, é assim. Ele é extremamente rápido, como vocês já viram. Depois, é assim, já tenho aqui tudo instalado. Um monte de cenas aqui. Eu já tenho aqui as cenas de edição, que é o Photoshop, Cinema 4D, Movie Studio Platinum, TweetDeck, Open Broadcast Software para as lives, tenho ali as minhas cenitas. E aqui tem os jogos que eu, neste momento, estou a jogar. Pessoal, nós temos Minecraft, FIFA, LoL, World of Matching, Grid 2, Watch Dogs, CSGO, PD2, Battlefield, Deadline Beta, Assassin's Creed, Black Flag, The Forest, Code Simulator e Hearthstone. É assim, eu vou trazer todos ali para o canal, menos Hearthstone, não é? De resto, vou trazer todos. Agora, assim, eu vou iniciar um jogo e vou abrir o Fraps, só para mais para vocês verem os FPS. Vamos abrir aqui o Frapsitos. Lembro que, tipo, vocês num PC nunca veem mais de 60 FPS, eu penso, porque o meu monitor é 60Hz, ou seja, aqui eu nunca vejo mais de 60 FPS, mesmo que eles contem, não é? Mas não interessa, o jogo está mesmo extremamente bem fluido. Vamos abrir pelo menos o Watch Dogs em primeiro. Vamos abrir o Watch Dogs em primeiro. Bora lá. Uplay e tal, já sabe, Watch Dogs, aí, Watch Dogs. Já agora, pessoal, eu tenho estes jogos também, maior parte, graças à Kinguin, por isso um grande obrigado à Kinguin. Se quiserem comprar os jogos, já sabem, pessoal, o link está aí na descrição. Quando comprarem, usem o meu link da Kinguin, porque isso ajuda ao canal e poderá dar para futuros giveaways. Pronto, já está a iniciar o jogo, iniciou só no Uplay, que é onde eu tenho o Watch Dogs, e agora vai iniciar o Watch Dogs mesmo. Pessoal, por acaso o Watch Dogs é um jogo muito fixe, eu vou trazer gameplays random, tipo, uma missãozinha de vez em quando, ou assim. Sempre para variar, pronto, o segundo monitor fica ali sempre livre e iniciar aqui o Watch Dogs, estão a ver? Pronto, só em os FPS. Sem calma, isto é só iniciar, isto é só iniciar, é normal que dê 400 e tal, porque só estamos tipo aqui no menuzito. Watch Dogs, primo uma tecla, primo qualquer tecla, já está, vamos lá. Pessoal, isto é só mesmo um vídeo para vos mostrar mais ou menos como é que está o PC, porque ele está puta de bomba, sem dúvida alguma. Ora bem, desde já vou-vos mostrar aqui as opções, vocês não estão a ver bem agora, mas eu vou-vos mostrar agora. Qualidade geral, pessoal, ultra, nível de detalhe, ultra sombras, ultra reflexos, ultra ocultação ambiental, M-HAL, distorção de movimento ligado, profundidade de campo ligado, água ultra, shader elevado. Será que o shader dá para meter mais? Não, estão a ver, é o máximo, olhem aqui o pontinho, é o máximo, senão não metia. Pronto, pessoal, está tudo ao máximo em Watch Dogs, tudo ao máximo. Vamos fazer continuar. Eu tenho jogado, não é? Vamos fazer continuar. E eu vou-vos mostrar os FPS que ele vai mostrar ali em cima, porque para o Ultra, pessoal, eu acho que isto é extremamente espetacular. O computador está muito bom mesmo, ele está a jogar mesmo com tudo ao máximo. Dá para gravar perfeitamente também em Ultra, já estive a testar e, sério, vamos ter aí grandes gameplays, sem dúvida alguma. Pronto, já iniciámos o jogo, olhem para isto, estamos a 60 FPS mais ou menos fixos. 67, 68, olhem ali, 78, 78, 79, 70. Pessoal, acreditem, isto dar mais de 60 FPS em Ultra é muito bom, sem dúvida alguma. Eu vou andar aqui só um bocadinho com o boneco, só mais para vocês verem. Ele não perde FPS, reparem. Olhem ali em cima, 70, 75, aumenta até. Estão a ver, olhem. Vou ligar o detector de perfis aqui. Viram? Deu aquele, olha, deu aquele flash e não aumentou. Olha, 80 e tal FPS. Isto em Ultra, pessoal. Espera aí, fodeu. Estou a sair da missão, exato. Oh, não, não, não. Tiago, não. Não, não, não. Já está. Ai, Jesus. Pronto. Se eu estivesse a gravar, eu vou primeiro agora ali a tecla para gravar. Olhem ali a... Vocês vão ver que está a gravar, prontos. Para quem não sabe, Fraps fica a gravar assim. E olhem, a gravar 60 FPS em Ultra, pessoal. E ele dá logo nos 60, que é para não haver breaks na gravação, estão a ver? Para sair tudo perfeito. Por isso é assim, temos 60 FPS garantidos a jogar Watch Dogs em Ultra, pessoal, sem dúvida alguma. Vamos entrar aqui no carrito, só para ver. Entrar. Ui, estou a sair da zona da missão, anda lá, entra para ir para a zona da missão. Vamos só ver, ele praticamente tem 60 FPS, às vezes pode cair para os... 50 e... mas depois volta logo, como vocês estão a ver. A maior parte das vezes é sempre 60 FPS. Matei o civil, pá. Ah não, civil ferido. Estão a ver, tipo, funciona mesmo na buenas, manos. E... ou estou a sair da zona da missão. Isto de conduzir assim é um bocado estranho. Está bem, chefe? Já vou para a zona da missão. Já estou, pronto. Vocês podem ver, pessoal, gravar em outra... vou parar de gravar agora. 60 FPS, mesmo tipo... GG, easy, manos. Sem dúvida, este PC está mesmo brutal. Vou-vos mostrar outro. Este vídeo vai ficar um bocadinho grande. Uma coisa que eu também ia pedir a este vídeo, pessoal, era para vocês deixarem um grande, grande apoio, manos, a sério. Tipo... pessoal, eu não queria pedir assim tanto, mas vamos tentar chegar aos 2000 likes, porque no PC vai vir novos jogos, vai vir muita coisa nova mesmo. Imensa coisa, e eu nem sei
pá, nem sei o que é que ia dizer, yeah. Mas pronto. Agora, é assim, nem sei que jogo é que vos hei de mostrar agora. Eu, se calhar, vou-vos mostrar o Assassin's Creed, porque deve ser dos que puxa mais, ok? Vamos abrir o Assassin's Creed Black Flag. Battlefield Hardline até abria, pessoal, mas ainda demora um bocado a entrar num servidor, porque é através do browser que vocês entram num servidor de Battlefield, por isso vamos abrir aqui o Assassin's Creed. Ó, vem extremamente rápido, sério, este PC é fogo, sério, pessoal, GG mesmo. Assassin's Creed talvez seja dos que puxa mais, acho que puxa mais 4 dogs, pelo menos na minha opinião, não sei. Antes Ubisoft e tal, espero bem não levar copyright. Uhum, não há avanço em vídeo. Vambora, pode tremer um bocadinho, pessoal, porque eu estou a segurar isto com a mão, já sabem, Tiago não tem um tripézito. Mas pronto, primo qualquer tecla. Prontos, desde já, vamos aqui a opções, só para vocês verem. Gráficos. Prontos, isto aqui não diz em ultra porque está tipo em PT, mas olhem, por exemplo, deixem tentar focar. Foca, já está. Qualidade dos efeitos muito elevado. Estou a jogar em 1920x1080, 60Hz, que é o meu monitor. Eu também estava a jogar 1920x1080 Watch Dogs. Agora aqui, por exemplo, estão a ver, isto é o máximo, muito elevado, é o máximo, elevado é o máximo, aqui, elevado, há mais, muito elevado, suaves, baixos, muito elevado, suaves, média, e que é isto? Isto é o quê? Deixa-me ver, qualidade de reflexão, elevada, ah, já deixei aquilo muito elevado, é das sombras, pronto, não tinha, meti agora, ligado, baixo, baixo, o que é que está abaixo? Raios crepusculares. Não sei o que isto é, mas vamos meter elevado. O que é que está desligado? Partículas phase. Não sei se isso é bom ou não, por isso é melhor não mexer. Prontos, agora. Esc, já está. Vamos ali. 2% do jogo passado, pá. Tenho jogado pouco, né? Não, comecei a jogar pouco tempo. Tiago, siga lá. Prontos, aqui está uma bonequinha, tudo bonito e tal. Por acaso Assassin's Creed puxa mesmo bastante. Acho que é um jogo que tem grandes gráficos, sem dúvida alguma, pessoal. E está muito bem feito o jogo. Pronto, também é que estamos, pessoal. Ali 60 FPS batidos também. 62, 71, 72, estão a ver. Mas está. Ai, que puta. Ainda por cima estou no meio dos guardas todos. Não devia estar aqui. Esperem aí, deixem-me só virar aqui, que isto com uma mão é foda. Pronto, assim. Ora bem, 60 FPS a jogar, como vocês estão a ver. E. Salve aí, chefe. Isso, calma, calma. Não te atires lá embaixo. É calma. E olhem para. Ui, espera aí. Não vou ser detectado, vou ser detectado. Não. Fodeu. Fodeu. Anda, vaza daí. Vaza. Vaza. Atira-te. Não dá. Ele não se atira a água. Atira-te. Fuck. Ei, morri, a sério. Morri nada, prontos. Pronto, tive que meter assim. Jesus. Mas pronto, estou a ver. 7 FPS batidos, isto são. Talvez. Deixar-se cair. Vamos deixar cair. Telho! Morri. Exato, morri. Pronto, eu nasci, tipo, estou a meio de uma missão, ou seja, não dá assim muito jeito, não é? Pá, eu queria não meter a câmera em algum sítio, mas não tenho mesmo hipótese disso, tenho que segurá-la eu. Ok, então esperem um bocadinho, deixem-me só tirar o boneco daqui, desta parte, porque senão vai ser o caraças. Já está, já se atirou para a água, olhem. Aí está, Tiago já conseguiu fazer com que ele se atirasse para a água, pronto. Pessoal, 100 FPS, mas vamos ali para uma zona em que tenhamos mais detalhes. Como vocês podem ver, já se vê ali a cidade e isso. É um jogo mesmo, a sério, isto em termos de gráficos, Assassin's Creed está muito fixe. Ó, mergulhar e tal, não é para mergulhar, chefe. Vamos subir isso, opa. Sobe. Isso. Ó, nem o sol, a sério, pessoal. Isto depois gravado, como é, fica com outra qualidade. Eu só estou aqui com a câmera, pronto. Deixem-me virar assim, para vocês verem tipo os detalhes, estão a ver. E estamos com 60 FPS. Se eu começar a gravar, vai para os 40, 30. Ele costuma dar logo nos 30 aqui no Assassin's Creed. Mas não é um lock, tipo, é 30 FPS que vais, pessoal. Não, olha. Tipo, se vocês repararem, ele não sai dos 30, não desata mesmo dos 30, estão a ver? Não sai, simplesmente, fica sempre nos 30. 30 permitidos. Porquê? Que é para não haver qualquer tipo de breaks ou de lag no jogo. Fica com 30 FPS colados. E lembrem-se que eu estou com isto tudo, mas tudo ao máximo. Não há mais. Não há maior possível. Estão a ver? Não cai dos 30, não cai porque é tipo. Como se vocês metessem um jogo tipo, preso nos 30, ele tem isso, o Assassin's Creed tem isso, ele fica preso nos 30 FPS, que é para não haver problema nenhum e não haver nenhuma quebra de jogo nem nada disso, não haver? Por isso joga-se com toda, joga com toda a fluidez sem qualquer problema nenhum a gravar também. Mas pronto, vamos dar aqui um Alt F4. Acho que já não tenho assim muitos mais jogos a mostrar. Pronto, uma Battlefield, não vale a pena, porque demora muito tempo a entrar. Mas posso dizer que também joga a gravar a 60 FPS. Agora, depois temos ali o da Fox. Vamos até o Minecraft. O
Minecraft varia muito do sítio onde estivermos, como vocês sabem, e uma coisa que eu estive a ver no Minecraft é que não compensa meter o Minecraft em Extreme, porque praticamente vocês nunca estão em sítios em que vão fazer um load de render de Extreme. Compensa só Far, eu acho, Far 16, eu já tenho o Optifine instalado. Bem, não vou dar um F11, vou perder alguns FPS ao não dar o F11, não, eu vou tirar o Frap, não, deixa estar o Frap, pronto. Vamos aqui ao CubeCraft, pronto, no lobby, no CubeCraft, normalmente, e isto é os FPS, 160. 160, se eu tiver assim, né? Porque se eu fizer um F11, para quem não sabe, Minecraft começa a puxar menos, mas já não dá para gravar. Olhem ali, ele já puxa 150, 150 e tal. Se eu sair daqui, acho que vou voltar, né? 170, 190, 180, pronto, isto depende. Mas pronto, eu não vou jogar em F11 porque eu quero que vocês vejam como é que eu gravo agora. Isso. Por isso, vamos jogar assim em normal. Sim, pronto. Isto já perde um bocado de FPS, mas pronto, estão a ver 200 FPS e isso. Eu vou-vos mostrar as minhas configurações, só para não estarem aqui a peta. Video settings, pronto, como podem ver, oi, peraí. Eu tenho as coisas em fancy, tenho isto em extreme, pronto, isto liga em extreme normalmente. Não aconselho, utilizem só o far, porque vocês vão ver o mesmo, olhem para ali. Estão a ver? Eu vejo o mesmo com far do que com extreme, pessoal. Estão a ver? É exatamente igual, não vos compensa nada meterem extreme. Para quem usa, ouça só far, que compensa imenso, só com Optifine. Pronto, e os FPS já subiram, olhem para aquilo, 560, ok? E o Extreme não vos faz nada, pessoal. Depois, Smooth Lighting máximo, o brilho no máximo, View Volume On, Fast e Fault, pronto. Depois temos aqui nos detalhes, tenho tudo em Fancy, Fancy e tudo On, tudo em Fancy On. Performance, também está online o que é preciso. Há aqui coisas que não vale a pena, isso é verdade. Animações estão todas online, todas, que é para funcionar tudo direitinho e pronto, pessoal. Está mesmo tudo no máximo. Como vocês podem ver, está ali a bater 700 FPS e tal, 700, pronto, 750 FPS. Vamos agora aqui para um Skywars Itch. Skywars, siga. Prontos. Alguns FPS, como vocês estão a andar, costuma baixar um bocadinho, mas pronto, estamos ali nos 250, 300, pronto. Vamos entrar aqui numa sala, deixem-me só tentar. É que isto com uma mão é difícil, porque eu estou a segurar com a câmera e com a outra estou a fazer isto. Vamos entrar, por exemplo, no Savannah. Ok, o mapa aqui não é grande, estão a ver? Renderizei-nos tanto. Consigo ver até lá ao fundo, consigo ver a paisagem toda mesmo. E estou a jogar a 760 FPS. Pessoal, a sério, é mesmo brutal, olhem para isto. 760 FPS, 800 FPS, 840, 900, pessoal. 900 FPS, vamos para os 1000, 1000 FPS. Estão a ver, pessoal, estou a jogar a 1000 FPS e nem sequer em F11 estou. A sério, olhem, 1000 FPS garantidos, tipo. Se começar a gravar e ele vai descer, como é óbvio, mas pronto, eu não vou... Deixem-me só, espera aí, deixem-me só... Tirar estes itens daqui, que é para vocês verem os itens no chão. Porque eu antes não podia usar os itens assim. Pronto, já está. Estão a ver os itens ali assim? Antes não podia usar assim no PC antigo, neste posse. E pronto, estamos ali com 500 e tal FPS agora. Isto varia muito, também não percebo porquê, mas varia bastante. Se eu começar a gravar tal, gravo tipo a 180 FPS, 200 FPS... Ui, estou a tremer bastante. Prontos, mas a gravar estão a ver 180 FPS, se eu andar, tipo, sem qualquer problema, 180 sempre. Nunca costumo baixar de 150 FPS a gravar, por isso está-se bem, tudo no máximo 150 FPS mesmo, tipo, na boa. Se não tiver a gravar, como é óbvio, aquilo, Jesus, pessoal, é tipo 500, 600, sempre por aí. Mas pronto, Minecraft também aqui a rolar 5 estrelas, não é? Lembrando que também tenho a minha textura, que puxa um bocadinho, mas isso é perfeitamente normal. Pá, depois, acho que não vale a pena estarmos a mostrar mais jogos, agora vocês depois veem, o FIFA está muito mais fluido, depois vocês vão ver isso nos gameplays, etc. Depois, pronto, destes jogos todos, digam também quais é que gostavam de ver. Em princípio, eu vou fazer todos menos Hearthstone, ok? Devo trazer um videozinho de todos menos Hearthstone. Se quiserem dar sugestões de jogos, pessoal, à vontade. Eu tenho aqui muitos apontamentos para fazer. E assim, pessoal, estou muito contente com esta máquina. Estou muito contente, sem dúvida alguma que foi uma boa compra. Muita qualidade nova. Muita qualidade nova vai vir para o canal. Qualidade, jogos novos e muitas outras coisas. A sério, manos, aquilo está mesmo espetáculo, manos. Quero agradecer a toda a gente que ajudou para isto. Muita gente tinha doado o resto de PC Card para o canal, mas isso depois eu vou referir no outro blog. Mas é assim, o resto de PC Card não dava para ajudar no computador. No computador só dava para ajudar para PayPal. E quem eu tenho a agradecer é ao Miguel Brito. Foi o único doador do PayPal que deu uma quantia que deu para ajudar. Por isso, muito obrigado, Miguel Brito. E quero agradecer a todos vocês que todos os dias... Pá, isto de segurar na câmera é complicado. Quero agradecer a todos vocês que todos os dias deixam o vosso likezinho, pessoal, e o vosso apoio. Não se esqueçam que agora temos sempre 2 vídeos por dia, ok? PC novo, vai vir jogos novos. Como é óbvio, vamos manter também os antigos. Vamos ter Skywars, SG, não é mesmo? Eu vou-vos dizer até, porque eu já fiz aqui uns apontamentos. O Tiago faz aqui apontamentos de tudo, estão a ver? O Tiago aponta tudo. Vou-vos dizer até o que eu tenho em mente de trazer agora ao canal é Minecraft Survival Games, Minecraft Skywars, Minecraft Minigames, LOL Ranked,
FIFA 14 Ultimate Team, FIFA 14 Ultimate Team Packs, FIFA 14 World Cup, já não trago mais packs do World Cup. Vlogs, faço perguntas e respostas e atualizações sobre o canal. Watch Dogs, Assassin's Creed Black Flag, Grid 2, Gold Simulator, The Forest, CSGO e Payday 2. Alguns podem se tornar série, tal como Assassin's Creed Black Flag, Watch Dogs, CSGO, são capazes de tornar série. Outros, The Forest também, outros se calhar vídeos random de vez em quando, ok? Pessoal, não esqueço de deixarem uma grande opinião vossa. Vamos tentar chegar aos 2000 likes por esta bomba aqui, mano, a sério, por este PC. Acho que vale a pena, acho que vale a pena. Foi um... sério, pessoal, está mesmo espetacular. Eu vou deixar na mesma specs. Ah, nem vos mostrei a caixa do CPU, porque ela está dentro de outra, mas pronto. Eu vos mostrei, eu digo-vos os specs na descrição. Espero que vocês tenham gostado deste videozinho, pessoal. Eu gostei principalmente é da máquina que tenho ali atrás. Mas pronto, grande abraço, pessoal. Fiquem bem, esqueçam de um likezinho. E logo temos um novo vídeo às 6h30 já aqui nesta bomba, ok? Grande abraço, pessoal. Fiquem bem, até amanhã. Até logo e fui!